noite, até parece que foi ontem que fizemos o último vídeo, e por acaso até foi, e estou de volta novamente hoje. Portanto, foram 2 dias vocês a aturarem-me, ou seja, este já vai começar também vocês a aturarem-me. Portanto, muito boa noite, sejam bem-vindos ao Fofocando número 5, e estamos aqui para mais uma noite para a atualidade, e especialmente vamos dedicar o programa de hoje à gravidez de Maria Botelho Muniz. Mas não só, vamos também a valer à atualidade que contém com o Benfica ser campeão. Portanto, vamos ir à abertura e já voltamos para estes acontecimentos do programa de hoje. Uma vez mais, muito boa noite. Estamos aqui para o 5º programa Fofocando. E obviamente que não poderia ficar indiferente, porque ontem houve o jogo entre Benfica e Porto, houve o jogo separados, obviamente, mas houve esses dois jogos. Ambos ficaram 3-0 e, portanto, o Benfica ganhou a Santa Clara e o Porto ganhou a Vitória de Guimarães por 3-0. Obviamente que o Benfica ontem foi campeão, também mal era se não fosse, então é que era uma mesmo muito vergonha. Só quero deixar aqui uma mensagem muito simples. É que muita gente está a festejar, mas há semanas atrás ninguém ouvia falar de futebol, do Benfica, e só diziam mal do treinador. E ontem já estão a dizer, ai, não sei o quê, o Benfica é o maior. Essas pessoas já não sabem mesmo o que é que querem. Ora, uma semana estão infelizes com o treinador, outra semana já estão quase a beijá-lo, quase assim, de joelhos, obrigado. Ai, meu Deus. Mas bem, eu vou deixar aqui uma mensagem que é do Porto para o Benfica, que é: já foste pentacampeão? Ele vai responder: não, fiquei só pelo cheirinho. Já ganhaste a Liga Europa 2 vezes? Nenhuma. Já ganhaste algum Mundial de Clubes? Nenhum. Então porque dizem que tu és melhor do que eu? Não faço-me a mínima ideia. Mas é verdade, o Benfica não ganhou nada e dizem que o Benfica é melhor que o Porto. Portanto, vamos ficar pela aparência e vamos dizer que o Porto é o melhor. Podemos não ser os melhores, mas ao menos nós não fazemos estas figuras tristes, pessoas aí a baterem-se umas às outras. Porquê? Tudo por causa do futebol. As pessoas não têm a mesma noção. E tenho também noção o que é ser bom e o que é não ser bom. Porque dizem que é campeão e, no fundo, muita gente nem liga ao futebol. Até mete nojo ver as histórias do Instagram. Ainda bem que eu ontem à noite não fui eu a tomar conta do meu Instagram, porque eu não vi as histórias mesmo, nem estou com curiosidade de ir lá espreitar. No Facebook deixei de ser amigo de pessoas que são benfiquistas a publicar essas tretas, porque até mete mesmo nojo e mete pena, porque estas pessoas têm que se tratar, pá. Portanto, eu digo aos médicos que se tratem a estas pessoas que são doidas para o futebol, mas tanto do Benfica como do Porto, sei lá, tratem-se. Tenham é moderação e respeito pelos outros. Agora, o que é demais é erro. Publicar, sei lá, 5 vezes o mesmo, fomos campeões, ai meu Deus, parece que ganharam muita coisa. Ainda nem ganharam, foi juízo, mas pronto. Vamos esquecer o futebol e bora lá para o programa de hoje. Temos a dizer que hoje do Triângulo vai sair alguém, obviamente, vão sair os 5 concorrentes, mas um deles vai sair vencedor. Ora, muito bem, se quiser que a Carolina seja vencedora, pode ligar para o 761-2020-07. Se quiser que a Inácia seja a vencedora, 761-2020-11. Se quer que a Mariana seja a vencedora, 761-2020-18. Se quer que o Moisés seja o grande vencedor, 761-2020-20. Ou quer que a Sara seja a grande vencedora, 761-2020-26. Peço imensa desculpa. É assim, eu gravo isto depois de lanchar, portanto, é normal que venha para aqui com o saludo, peço imensa desculpa. Muito bem, um deles hoje vai ganhar o grande prémio do Triângulo. Obviamente que estes concorrentes não eram o que eu esperava para a final, esperava aqui o Tiago, que ele saiu na passada, deixa-me cá ver, que é para não errar, não quero errar. Ele saiu na passada, saiu há 5 dias, vai fazer 6, acho eu. Não achei justo. Muito sinceramente, não achei justo, porque o Tiago achei um belíssimo concorrente, foi o meu, foi o mais novo da casa, portanto,
achei uma pessoa mesmo interessante desde que entrou para lá e foi mesmo pena ele ter saído. Mas prontos, a vida é mesmo assim, também não votei, portanto não posso estar a criticar quem votou e quem está lá dentro, mas foi mesmo pena o Tiago ter saído, porque ele era um excelente concorrente para chegar à final e pensei bem que ele ia chegar à final. Mas pronto, nem tudo é como nós pensamos ou queiramos, mas foi um belíssimo concorrente o Tiago. Mas quer que, na minha opinião, obviamente que eu o tenho que ia dar, o excelente vencedor ou a excelente vencedora para ganhar o programa de hoje, obviamente que seria a Carolina ou a Inácia. O Moisés é o único no meio de 5, de 4 mulheres, peço desculpa, de 4 mulheres, portanto deve ser um pouco difícil estar ali sem conviver com nenhum homem. Portanto, e sabendo que tem lá um triângulo amoroso, que é a Mariana e a Sara. Portanto, é mesmo, este programa parece que foi de propósito dedicado a eles e parece que foram comprados para fazerem ali um triângulo amoroso. Portanto, este conteúdo foi mesmo top. No próximo dia 3 de junho temos o casamento marcado, que é no próximo sábado, vai já estrear com Maria Cerqueira Gomes. Eu pensava que iria ser aos domingos, mas pelo visto não, vão fazer o Vai ao Racha em direto e vão dar 100 mil euros em cartão. Amanhã também, quero dizer, antes que me esqueça, amanhã a Casa Feliz vai mudar de cenário devido a fracas audiências. Assim que ainda tem a lata de divulgar que a Casa Feliz é líder de audiências, mas para mudar de cenário é porque as audiências são mesmo muito fracas. E outra coisa, uma pessoa perguntou-me porque é que eu mudei, porque é que nós mudamos Fofocando TV e o que tu quiseres. Nós estávamos muito limitados a ter só conteúdo da TVI, então nós não podemos só nos limitar a isso, porque nós temos vários conteúdos para falar, então é melhor, mais simples e melhor. Ou seja, a partir de agora voltamos a pertencer a todos os canais e a falar de tudo o que é canal e tudo o que é comunicação. Portanto, pedimos desculpa por nós andarmos sempre a mudar, mas é que nunca pensei que iria dar assim tanto transtorno de ter só e estarmos só limitados àquele canal. Portanto, é mais fácil assim estarmos ilimitados e estarmos mais à vontade para cada canal de comunicação. Quanto ao nosso conteúdo, dedicado especialmente a hoje, é de Maria Botelho Muniz e a sua gravidez. Portanto, vamos passar aqui alguns desses momentos em que ela disse na quinta-feira e alguns desses momentos que ela partilhou na sexta-feira com uma entrevista que fez com o Cláudio Ramos. Portanto, vamos passar os melhores momentos e quero as maiores felicidades, obviamente, para que tudo corra bem para esta gravidez e muito sucesso para ela. Portanto, vamos ver esses melhores momentos e depois venho aqui para a despedida. Não esquecer que todos os domingos estarei aqui para o melhor programa das noites. Portanto, não esquecerem de nos seguir nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook e no TikTok. Portanto, e sermos juntos mais e subscreverem aqui o canal também para os 500 subscritores. Portanto, bora lá ver estes momentos e volto já aqui a bocadinho. Até já! Foi este o Fofocando, episódio número 5. Não esquecer que domingo estarei de volta para mais um conteúdo em grande. Eu peço imensa desculpa este transtorno novamente, porque é chato estar sempre a mudar as datas e os dias das estreias e mais não sei o quê. E quero agradecer às visualizações do vídeo de ontem. Portanto, também quem não viu pode sempre ver. E eu voltarei no próximo domingo à mesma hora, às 21 horas. Portanto, até lá, fiquem bem e boa semana. Superstar, just on my avatar. This world is so bizarre. Empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost. I'm sick of this place. Don't. We'll be right back.
Música